Salve galera, beleza? Hawk Gibi na área, estamos aqui para mais um capítulo da nossa série do Zero ao Tech. Galera, no capítulo de hoje, está pensando em já começar a fazer nossos dardos de biotoxina, galera. Então vou começar aqui, ó, que eu. Na caverna que a gente fez, eu consegui essa long neck aqui, galera, quer ver? Uma long neck com 190 de dano, é muito forte. Então vou aproveitar isso e usar ela já para no futuro domar nossos bichos, né? Eu já tenho biotoxina que eu consegui no Mara. Isso aqui é você mata aquela medusa, né? Que a Xamanga chama Cnidaria, o nome original. E quando você mata ela, você consegue essa biotoxina. Só que você tem que ter muito cuidado. O melhor bicho pra matar ela é aquela baleia, o Bacilossauros. Ou você mata com o Crossbow. Porque se ela acertar seu Dino, ela meio que imobiliza ele e fica dando choque até o Dino morrer. Tem que tomar muito cuidado quando for brigar com ela. Então é o seguinte, galera. Aqui na nossa forja, eu coloquei já um pouco de madeira. A madeira não serve como combustível, você tem que usar a gasolina, tá? Para queimar ela. Quando eu ligar, ela vai começar a ser convertida com carvão. E eu vou mostrar para vocês também um jeito bem legal aqui. Deixa eu pegar minha águia de farm. Deixa eu ver se é essa aqui mesmo. É. Um jeito bem legalzinho aqui de farmar bastante flint aqui. Então vai precisar também fazer a pólvora. Que para fazer a pólvora vai fósforo. Então, deixa eu ver como é um quilo certo aqui de farm. E tem um lugarzinho bacana aqui perto da base que eu vou mostrar pra vocês, pra quem não conhece. Que forma bem bacana aqui quando você quer farmar muito, muito flint. Então, eu já deixei até um. Eita, tá difícil. Vou tentar pegar aqui com a águia direto. Eu entalei o bicho ali. Beleza. E. Como você precisa de muito fósforo. Você tem que ir num lugar bacana, assim, pegar muito, muito flint. E aí fazer aquele farm hard. Eu deixei então o vault lá pré-fabricado. Que eu vou usar esse vault para juntar toda a pólvora. E já deixar o fósforo que sobrar. Nossa, é difícil fazer isso. Fósforo que sobrar. Pra deixar tudo nesse vault. E aí o vault ele vai ter como ter muitos slots. Eu vou conseguir estocar bastante para quando eu precisar fazer mais pólvora. Que a pólvora vai para fazer a munição que vai fazer o dardo. Então é um farm louco aí. Eu vou mostrar tudo para vocês nesse vídeo. Acho que até me enrolei um pouco falando aqui. Então bora lá. O lugar que eu quero procurar, se eu ficar aqui para trás, ele tem tipo um rio preto, que é um rio de água mais escura. É aqui, ó. E ele tem tipo umas pedrinhas que são uma colada em cima da outra. Essa névoa aqui não ajudou muito, né? Parece que vai começar a gravar aí névoa. Quando eu começo a gravar, duas coisas acontecem, galera. Ou o guardinha vem aqui na rua, ou a névoa aparece. É impressionante. Então, beleza? Vendo essas pedrinhas aqui, galera? Elas ficam sempre bem grudadinhas uma com a outra. E dá praticamente a mesma coisa de flint do que uma grande, ó. Às vezes até mais. Que mandei o 100 ali. Ó, aqui, galera. Parado, olha quantas pedras eu vou conseguir coletar. Até metal vem bacana aqui. Só que eu vou levar só o flint, que é o que a gente tá no foco aqui. Mesmo usando pedra para fazer o fósforo, a receita é essa aqui, quer ver? Vou mostrar rapidinho pra vocês, ó, o fósforo vai uma pedra e dois sílex. Mesmo utilizando a pedra para fazer, eu vou jogar ela fora porque ela pesa muito. E eu jogando ela fora, eu vou conseguir levar muito, muito mais sílex do que eu conseguiria se eu mantesse a pedra dentro do anquilo. Como eu quero fazer um farm hard, e vou usar um vault para armazenar tudo isso aqui, vale a pena eu manter dessa forma. E não levar tudo para casa, né? Metal, tudo. Levar o máximo possível. Além que esse anquilo tem um peso que eu poderia fazer até isso, mas eu não sei com que anquilo vocês vão farmar, então segue a dica aí. De quando você for farmar um material, foca em uma coisa só. Porque às vezes você quer levar tudo e não consegue praticamente levar nada, né? Acho que vale mais a pena às vezes você ir lá e farmar com um tatu separado, a pedra, e farmar o Silex só com aquilo, do que tentar farmar tudo de uma vez e acabar voltando com menos recursos para casa. Ó, galera. Bom com aquilo na água, ele consegue, tipo, bater. Ó, já tá pesando, tá vendo? Tá vendo? Formou quase 200 metais, cara. Aquilo na água ele consegue meio que bater deslizando. E tem essas pedrinhas também meio raso nesse local. Olha o tanto que eu consigo farmar aqui. É absurdo, né, galera? Vou passar a localização aqui no mapa pra vocês, ó.
Tá vendo? Bem perto do obelisco vermelho. Tá ali o obelisco vermelho? É mais ou menos 78, 20 aqui. É bem interessante aqui de farmar. Olha, olha, ele baixa mais rápido na água, galera. Com essas pedrinhas na água aqui, rapidinho de pegar. Vamos ver quanto já farmei aqui. Olha, olha isso. Eita. E uma aqui tá no passivo, que beleza. Toma aí. Pra prender. 400 de dano na sua cara. Só porque nossa roupinha é nova aí. Acabei de arrumar uma roupa. O bicho vai me bater na gente, né, cara? É brincadeira. Mas beleza, olha o tanto já, galera. É muita coisa. Isso aqui já dá muito, mas muita pólvora, pode ter certeza. Então beleza, vou continuar dando uma farmadinha aqui. Já volto com vocês lá na base. Beleza, galera. Tá aqui a nossa bancada química. E eu já coloquei aqui um monte de sílex nela, né? Vou mostrar pra vocês aqui a velocidade que esse negócio faz. Vou pegar aqui um pouquinho de pedra. Olha isso aqui, galera. Deixa eu colocar aqui. Ih, esqueci a gasolina. Eu vou colocar o nosso vault aqui, porque esse vault ele vai ser só do. Eu preciso de um espacinho legal aqui, é só pra ficar o personagem. Deixa eu ver se tá reto. Parece que tá. Beleza, acho que cabe o personagem aqui. É, certinho. É só pra passar um pro outro aqui de boa. Fazer o que aqui, galera? Pegar nossa gasolinazinha, né? A gente vai ter que pegar mais. Tem bastante ali pra fazer. Além que Silix faz muito rápido, cara. É absurdo. A velocidade que essa mesa faz o Silix, cara. Fósforo, quer dizer, né? Silix não. Olha aí, galera. É muito rápido, né? Agora é só ficar trazendo pedra. Acho que vou colocar até o tatu ali embaixo. Deixa ele nessa porta aqui, beleza. Eu vou pegando dele aqui. Já colocando direto na mesa e fazendo. Opa, quase desliguei a mesa. Olha o tanto já, galera. Aí eu vou fazendo o quê? Eu vou pegando aqui. O que vai fazendo. Já vou colocando o vault. E depois que eu terminar de fazer muito, mas muito, eu vou lá e jogo a pólvora, o carvão junto para fazer a nossa pólvora. Aqui é a pólvora, galera. Tá vendo? É carvão e fósforo. Então vou dar um cortezinho aqui enquanto eu faço todo esse fósforo aqui e já volto aí pra gente fazer aquele 1 milhão de pólvora, beleza? Beleza, galera. Então, eu acho que deu cerca aí de 13.500 mais ou menos que a gente fez aqui, ó. Olha aí, galera. Farm insano. Você viu que não demorou tanto. Foi uma farmadinha de boa. Eu já consegui essa quantidade enorme. E ainda sobrou pedra no tatu, cara. Pensei que tipo, ia faltar pedra, não. Foi só, faltou foi o flint. Mas beleza. Agora que fizemos isso, vamos ver como é que tá lá nosso carvão. Pra gente começar a transformar carvão em pólvora. Carvão e fósforo em pólvora. Vamos ver aqui, já tem bastante já. Mas ainda tem muito aí pra queimar, galera. Realmente tem muito, muito fósforo pra pouco carvão, né? Vamos ter que fazer ainda bastante carvão. Mas essa quantidade já vai dar pra fazer um monte de dardos já. Então fiquem tranquilos. Que já tá de boa essa quantidade aqui. Vamos ver aqui então. O número é de igual pra igual. Eu coloquei 900 carvões, vou pegar 900 também de fósforo. Vamos ver aqui como é que vai ficar aqui de pólvora. Aí, galera, olha a velocidade que faz também a pólvora. É muito rápido. Cada craft, acho que dá 4, né? É, 4 por vez. Ou mais de 4 até. Acho que dá 6 por vez. Gasta 4, mas dá 6, né? Porque a mesa, ela meio que economiza recursos. Se você fosse fazer isso aqui na mortar, ela não ia dar a mesma quantidade. Ia ser tipo um por um. Aqui no caso, eu meio que quando eu gasto 4, eu ganho mais 2. E meio que ela desperdiça recurso. Eu não sei explicar direito, mas olha que dá bastante mesmo.
Vamos esperar craftar tudo aqui. Beleza, vamos ver quanto que deu aqui, galera. Ó, deu 1.200, 1.350 pólvoras, gastando 900 de cada recurso. Então, vou pegar essa pólvora aqui. E aí, vamos ter que fazer a munição de rifle. Deixa eu colocar aqui, ó. Eu tô meio sem metal na base, mas dá pra fazer bastante aqui. Ó, munição de rifle vai 12 pólvoras e 2 de metal para fazer duas. Então, na verdade, é 6 de pólvora e 1 de metal cada bala. Então, o que vai faltar, na verdade, é que vai ser o metal, né? Eu não tenho tanto metal assim. Tá, mas essa quantidade aqui já tá de boa. Tô com 52 rifles, então já dá pra fazer muito dardo. Agora, o dardo. Vamos ver aqui, eu já tenho. É, esse aqui é o feromônio, não é esse, tá, galera? Não vai atirar isso aqui no bicho que dá ruim. Isso aqui, quando você atira no bicho, faz todos os bichos atacarem aquele alvo que você atirou. Então, não façam esse daqui. Vou ter que fazer esse aqui, ó. Dardo sedativo. É aqui que faz? É. Então vai dar pra fazer 27 com o metal que eu tenho. Ou é por causa do narcótico. Deixa eu ver se é narcótico. Pegar mais um packzinho de 100 aqui, que eu tô com bastante. Era narcótico. Vai dar pra fazer 40 dardos. Só que eu não vou fazer tanto ainda. Porque senão vai faltar metal pra gente fazer o sedativo, né? Beleza. Aqui, galera. Pega aqui a biotoxina. Vou colocar aqui um pouco. Vou deixar uma gasolina também. Aqui. E aí, fazendo 22 dardos de sedativo, né? Então, beleza. Beleza, galera. Terminando aqui nosso dardo. Vou desligar aqui. Vou mostrar pra vocês como esse dardo é forte, cara. Vamos equipar ele aqui. O problema dele é que ele, como ele é feito de biotoxina, ele vai se decompondo. Ó, se ele ficar na minha mão, daqui a 4 horas eu vou perder um dardo. E se eu colocar na geladeira, que é onde ele tem que ficar armazenado, eu vou perder um a cada 3 dias. Então ele dura 3 dias na geladeira, tá, galera? Você pode fazer um monte aí de jogar na geladeira, porque um a cada 3 dias eu acho que não é uma quantidade muito alta de perda. Então eu costumamente faço alguns aí, pra me deixar um pack de 50 na geladeira, pra caso eu preciso ir domar um bicho rápido, né? Pegar a lupa aqui, se não consegue ver, deixando 3, que é mais rápido de puxar. Então vamos ver algum bichinho aqui. Eu nem vou domar um bicho, tá? Qualquer bichinho aí, só pra eu ver quanto de torpor vai dar. Ah, antes de fazer isso também, galera, deixa eu equipar meu fleck, porque essa roupa aqui ela é meio cara. Eu não quero ficar apanhando com ela. Pegar aqui o blindado. Beleza, vou equipar aqui. O capacete já tá. Beleza. Senão vai ser um prejuízo aí, vou te contar, né? Vamos achar algum bichinho aqui. Um parasauro, só que o parasauro vai ficar fugindo da gente. E não é interessante. Deixa eu pensar, o que eu posso dar um tiro aqui? Pra testar o torpor dessa arma 190 com o nosso dardo de biotoxina, que é uma arma forte com um dardo forte também. Essa combinação aí pode ser bem louca. Mas Stego tá legal. Mas esse Micro Raptor vai zoar essa bagaça aqui. Tomou o dardo. Puxei a lupinha. Pode bater. Ó, galera. 832 de torpor. Ou seja, dois dardos desse, eu derrubaria esse Stego. Para esse Stego de me seguir agora, tá? Muito forte, galera. 800 de torpor é muita coisa para um disparo só. Mas é isso aí, galera. Se curtiu aí, deixa aquele like, compartilha o vídeo e se inscreva no canal, hein? Lembra também de passar no canal da galera da Gabi, que sempre tá ajudando a gente. E da galera também toda aí que tá gravando aqui no servidor. É isso aí, galera. Valeu, falou, fui!